Bom pessoal, mais um vídeo aí de palpite, ok? Bom, no dia 16 de julho de 2023, teremos aí pela 15ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série A de 2023, ok? 15ª rodada do Brasileirão da Série A de 2023. Teremos aí Cruzeiro e Coritiba, ok? O Cruzeiro estará... Jogando em casa, ok. E o Cruzeiro, obviamente, lógico, é o favorito para vencer esse jogo, ok. Eu acredito aí, até que o Cruzeiro vai ganhar esse jogo com uma certa facilidade, com uma certa folga, ok. E eu acredito aí que o Cruzeiro jogando em casa diante da sua torcida aí vai conquistar três pontos em cima do Coritiba aí, beleza? Então vou mandar um palpite de vitória a favor do Cruzeiro, não pode ser outro, ok? Então vou mandar um palpite aí a favor do Cruzeirão Cabuloso, manda aí Cruzeiro 2, Coritiba 0. Pra mim esse é meu palpite aí, é o que vai ficar o jogo aí no meu palpite, na minha opinião. Cruzeiro 2, Coritiba 0. Valeu? Ok.